Em sessão remota que aconteceu na tarde de terça-feira, 3 de novembro, com transmissão pela internet, a primeira Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 207 processos da pauta 159. A sessão foi conduzida pelo vice-presidente do Tribunal, conselheiro Daniel Goulart, e contou com a participação dos conselheiros Francisco José Ramos e Sérgio Cardoso, dos conselheiros substitutos Maurício Azevedo e Vasco Cícero Jambo e do procurador de contas José Américo. Foram aprovados balancetes, concessões, admissões e aposentadorias de cidades como Alto Horizonte, Amaralina, Nápoles, Barro Alto, entre outras. A pauta completa da sessão, com todos os processos que foram apreciados, pode ser conferida no site do Tribunal. Acompanhe ainda as redes sociais e o TCM Notícias. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.